capuchinho vermelho mascarado de cogumelo. Para enganar o lobo. Como o lobo está aqui, escondido atrás da avó. E estava a ler o jornal. Chegou o capuchinho, mas não conheceu o capuchinho. Uma coisa que eu acho que A professora, vou começar pelas qualidades, para a professora. Então diga qual é a sua opinião sobre o curso. A minha opinião sobre o curso, gostei muito da camaradagem, do ambiente,
a professora já não a trocava por outra. E os defeitos dela, eu acho que o maior defeito dela é esconder muito bem os defeitos que tem. Ei. De resto.